um seminário discutiu a importância dos bancos públicos para o desenvolvimento econômico. Economista considera a rede pública de bancos essencial para o acesso ao crédito. O seminário Diálogos Capitais é realizado em todo o país e debate temas ligados à economia. Em Teresina, o evento, promovido pela revista Carta Capital, discutiu o papel dos bancos públicos no apoio ao desenvolvimento econômico. O principal debatedor foi o economista Luiz Gonzaga Beluso, que defende os bancos públicos como indutores do desenvolvimento. Propus uma palestra fazendo uma avaliação internacional do papel dos bancos públicos no desenvolvimento dos países, né? E a literatura e a experiência, digamos, do pós-guerra, para não voltar muito para trás, mas eu poderia voltar para a experiência alemã e mesmo dos Estados Unidos sobre essa questão do crédito, né, e do controle público do crédito. Mas vou pegar o exemplo do Japão, por exemplo. Né? Do Japão, da Coreia, em todos esses casos, o controle público do crédito foi fundamental. Né? Isso é o que mostra a experiência. As pessoas às vezes esquecem, ou não estudaram, não se lembram. Por que era importante? Porque o projeto de industrialização japonês do pós-guerra está colado, e o Japão virou uma potência industrial, está colado no papel do crédito direcionado pelo Ministério de Indústria e Comércio Exterior, o MIT. Né? Então ali eram definidas estratégias e os bancos eram colados nas empresas, como, por exemplo, como se chamavam os bancos principais, o main bank. Né? O senhor está achando hoje do modelo econômico plantado pelo governo com relação a conter despesas, controle de despesas com relação ao orçamento a cada dia mais engessado? Bom, eu tenho um problema lógico com essa ideia de você cortar despesas, você vai ajustar a economia. Vamos pegar assim 2014, né? 2014 a economia cresceu 0,5% e o déficit primário, depois de uma sequência, desde 98 você tem superávit primário, né? A economia crescer mais ou menos, depende do período que você toma. Mas depois do ajuste, o déficit foi de 0,6, foi para 2,5. Por quê? Porque se você dá um choque negativo na economia, o nível de atividade cai, as empresas perdem faturamento, despedem os trabalhadores deixam de consumir, né? Deixam de gastar. Quando eles deixam de gastar, eles agravam a situação das empresas. As empresas vinham de um período de crescimento, portanto, de endividamento. Elas ficam sobrecarregadas com o serviço da dívida. Né? Muitas quebram, foram muitas que quebraram. Né? E você joga a economia num buraco, como eles jogaram. Se não houver crescimento, não há possibilidade nenhuma de você fazer o ajuste fiscal. Você vai ficar correndo atrás do rabo. Desculpe a expressão, mas vai ficar correndo atrás do rabo. Porque quanto mais corta, mais cai. Não é um problema de você ser gastão, fazer gastança, não é nada disso. É que essa economia, se ela não está numa trajetória de expansão, mesmo que seja moderada, você vai ter problemas fiscais. Porque a receita vem da onde? Vem do planeta Marte, a receita fiscal? Não, a receita fiscal vem da atividade das pessoas que ganham salário, pagam imposto, da empresa que fatura, paga imposto, né? Dos autônomos que também começam a ter um rendimento maior e começam a pagar imposto. Então há uma relação óbvia, que eu fico até sem graça de explicar, entre nessa economia monetária, etc., de empresas privadas, de trabalho assalariado, óbvio, entre o nível de atividade, a contratação de trabalhadores, o poder de compra dos trabalhadores sobre as empresas. Né? Parece que não é tão difícil de entender isso.